Salve, tá, aquele abraço, mano. Os nossos parceiros, certo, mano? Tá fechadão com a gente aí, mano. Primeiramente, mano, queria agradecer a Luna, tá ligado? Luna Burger, mano. Fortaleceu os lanches aí pra nós, pros MCs aí, tá ligado? Pra organização, certo, mano? Primeiramente, tá agradecendo aí, ó, sigam lá no Instagram lá, família, certo, mano? Agradecer, mano, a Império Merlin também, certo? Parceiro já fechadão de tempo já, mano. Segue lá no Instagram também. E a Condessa, mano. Esse, cê é louco, essa bandeira linda, mano, que a gente tem, certo, mano? Camisa, tá ligado? O que vocês precisarem, mano, vocês não estão dando um resultado ainda pra morte, mas por enquanto, mano, caneca, o resto tem tudo. Também, caneca, ó, camiseta, satisfação. Aconteça, mano. Sigam lá no Instagram lá, mano, entendeu? Chama, chama. Vamos dar o segmento? Bora pra cá! O brabo Vini! Será o desafiante? Meu Deus, hein? Já ia gritar, vai dar merda já, hein, mano? Representando a aldeia, encosta pra cá, 90! Oh! Salve, rapaziada, a satisfação tá colando aí na quebrada depois aí de mó tempão, certo? O coração mesmo, lugar muito da hora, mó tempão quando colo na batalha assim, mó tempão quando colo na batalha de rua em São Paulo também, assim... Ah, é, das comunidades mesmo da quebrada, a satisfação mesmo tá aí. É nóis, fazendo. E aí, quem começa? Pode escolher. Eu começo. Ó, fair play, cara. Isso que eu chamo de fair play, cara. Eu sou muito indeciso, né? Vamos lá, Vini versus 90. Terceira batalha da noite, Vini começa. Chega com nós. Todo mundo calma pra cima, todo mundo calma pra cima, certo, família? Vamos erguer a mão, todo mundo, vamos erguer a mão, quem tá aí no fundo aí também, ó, vamos colocar a mão pra cima aí, certo, família? Isso, isso, todo mundo na mesma vibe, certo, mano? O vídeo vai virar, hein? Aí, geral com a mão pra cima, geral, satisfação, vem geral numa só voz, vem! Minha avó 90 anos, descobriu que tem 3 amantes, o que vocês querem ver? Sangue! Minha avó de 90 anos, descobriu que tá gestante, o que vocês querem ver? Sangue! Quer ver? Pode pá, que eu vim pra matar. Esse MC na minha frente, agora eu vou espancar. Você é um 90, pode pá, vou explicar. Pega o celular, disca 90, 90, agora eu vim te cobrar. Essa aqui é a parada, você não tá pegando. Rima que é boa agora, o Vini tá passando. Mó tempo que eu não colo na batalha, eu vou explicando. Engraçado que mal chegou e já vai sair apanhando. É assim que a gente faz, não tem um ataque. Vou rimando agora, cê sabe MC Tirac. Eu faço freestyle, mano, eu vou além. Cê não quer começar, deixa que eu comece, que se ideia sempre tem, mas aqui você não tem, e é uma perda de tempo, rima boa, você nunca vai mandar, e aqui eu contento, essa aqui é a parada na disciplina, MC de hoje, muito estilo, mas sempre pouca rima. De boa, mano, sou sujeito homem. 90 de hip hop sempre tem a fome. Esse bagulho que te consome. Você é uma velha, me desculpa com respeito. Qual é o seu nome? Não é meu freguês? Não é o cara que eu já ganhei na aldeia uma vez? Então deixa eu te dizer, já perdeu tanto pra mim, vai falar que hoje eu vou perder? Tranquilo, olha só, então demorou. Não trabalho em busão, mas eu que sou cobrador. Liga no 90, 90, esse aqui é o moleque. Mas você nunca vai ter uma boa ligação com rap. Tranquilo, olha só, deixa eu... Nesse momento, cortaram meu mic, qual Deus fez com o seu talento? Tá faltando punchline, ainda bem que... As rimas de Vini! 90! 1-0, 90, certo? Terminou, começa, vai que vai! Yo, yo, yo! Ei! Yo! Ei! Vocês vão puxar um grito? Eu sou péssimo nisso! Vem! Bota esse cara no trem! Bota esse cara no trem!
Bota esse cara no trap. Bota esse cara no trap. Bota esse cara no trap. Então de boa, mano, isso é freestyle. 90 que não pensa, só mata em cada detalhe. Você quer me ganhar, então amasse, eu tenho estilo. Mas o meu olho sempre vai brilhar mais do que o Ice. É isso que eu faço, pode pá. 90 tem estilo, né, de hoje, é desde antes da C&A. Deixa eu te explicar, olha só, esse é o pique. Você vai ter que aturar, é o favelado chique. Porra, porra, não te honro de vir me ganhar. Você prepara essa fase, mas vou ter que te matar. E de novo essa rima eu já mandei, mas ela em brasa. Me explica a sensação de perder na tua casa. Então, 90 tem asa, mas ele não é Red Bull. Então altere tu, o 90 que altere. Vai tomar no sul ou na leste, eu não sei aonde eu tô. Botaram um MC na minha frente, 90 matou. Vem quem vem. Vem geral, com a mão pra cima, atenção total, vem assim. Aê, disse que não me conhece, falou sobre Ice, o verso é sublime. Coitado, aí se soubesse quem é o Vini. Você não manja disso, eu rimo na levada. Ele deu até um spoiler dizendo que é decorada. Eu faço meu freestyle agora que é sem birra. Batalhei uma vez com você, não ganho batalha com mentira. Então não fica nisso, porque é realidade. Mas hoje eu te espanco, essa aqui é a verdade. Achar que manja de flow, aqui cê toma um pau. Falou de ligação, seu talento tá sem sinal. Mas eu faço meu freestyle, cê sabe, você é moleque. Meu parceiro, o rima e roda que nem tem internet. Sabe qual é a parada? Sinceramente, dá um like. Cê perguntou quem é o Vini, eu sou o Vini, que ganha round com rima. Não em você igual ganhou o primeiro round com hype. Sempre fazer a votação, certo? Família, família, por ordem de rima, vamos gritar bem alto pra cima se você mais identificou. Barulhos para 90! Vini! Terceiro round na casa, certo? E quem que é uma batalha bonita? Sangue! Ah não, velho, na moral, sincero da casa de vocês, estão aqui com nós nesse desânimo? Eu quero ver! Vini vai rimando nessa base, você sabe, parça, que agora eu já vou te matar. Você não manja de fazer freestyle, uma coisa agora na sua cara eu vou ter que explicar. Dizem que não me conhece, eu faço o meu freestyle, agora se prepara a linha de soco. Mas se um dia eu tiver o hype com você, eu vou apoiar os moleques, não desmerecer quem tá no topo. Quatro versos. Pode pá que eu faço meu freestyle, você tá ligado, mano, na base eu sou perverso. Faço a rima, é assim, tá ligado? Quem nessa base se apanha, é quatro versos e eu nem lembrei. Se você quiser eu rimo um, porque nem se tiver cinco versos de mim, você ganha. Ninguém nunca me viu desmerecendo ninguém. Deixa um bagulho te explicar. Por isso que eu batalho há 7 anos e você nunca vai ver o 90 vir parar de batalhar. Então, deixa eu te explicar. Eu falei que já te ganhei, só que 90 não conhece. Me desculpa, eu esqueci o seu nome, você sabe. Porra, quem bate esquece. Ainda sou eu, então cala sua boca e respeita a minha vez. Porque você tá querendo falar tanto isso. É mania de um mal freguês. Os MCs ganham no rap, outros no hype. Isso é com sinceridade. Esse é o primeiro MC que eu vi que ganhei esse round na base da amizade. Na amizade não, faço meu freestyle. Tá ligado, meu parceiro, que a faca é no pescoço. Não é na amizade, meu cuzão. Amiga é o caralho, eu quero dinheiro no bolso, cuzão. É isso que eu faço, rimando agora. Desculpa, meu pai já tem pressa. Meu Deus, eu tenho um hype pra caralho. Da hora, já fui agradecer o César? Porque eu fui dinheiro com meus amigos. E é por isso que eu vou agradecer ele todo dia. Deixa eu te explicar um bagulho assim. Esse cara aqui é um fudido. É por isso que esses MC não sobem. Porque quer subir sozinho, vai subir com os amigos. Aí, tá vendo? É que eu falou que é na amizade. Nessa base não esquece. Subiu com o César, é o primeiro MC que apanha e depois agradece. E aí? Não tô entendendo. Faço meu freestyle, você tá ligado, você é mamaovo. Por isso que toda vez você apanha lá. Agora que pisou no limbo, você vai apanhar de novo. Apoio e agradeço, isso é verdade no tom. O cara é legal, o foda é você. Que apoia eu não falo nada, pois não é bom. Você pra mim é um otário. Olha só, esse cara é nessa jeito homem. Do César a gente
cai na porrada. Esse cara aqui eu bato e depois esqueço o nome. Esquece o nome que se fosse, meu mano. Eu faço meu freestyle e agora que é o fim. Só que no dia que eu estiver estourando nessa porra, meu parceiro, eu tenho certeza que você vai lembrar de mim. Entendeu? Assim que a gente faz, meu parceiro. E mando agora, você sabe, meu parceiro, mano, você tá falha. Você falou que você é meu parceiro, que contra mim. Se prepara que agora você cai nessa batalha. Depois que eu tá no topo, depois que eu estourar. Ai, meu Deus, eu vou estar com meus amigos. Mano, eu já estourei há muito tempo nas batalhas. Primeiro você estoura, depois você fala comigo. Porra, isso, olha só, na maior analogia da comunidade. Eu tô há 7 anos nessa porra e ninguém nunca me viu faltar com humildade. Certo, certo, família. Fazer aquela votação maneira, certo? Vamos fazer bastante barulho pra cima que você mais se identificou. Por ordem de rima, barulho para Bia! Pode pedir, pode pedir. Barulho para 90! 90, próxima fase, certo? Vamos fazer bastante barulho pro Vini aí, família, certo?